Guys, I'm here with the King of Rio, Jose Aldo Jr. Jose, how good does it feel to put 5 rounds over a tough Rob Font like that? Eu me sinto muito bem. Acho que a gente treinou para isso, né? Então, me sinto tranquilo. Todo mundo acha que a gente consegue lutar só 3 rounds. You're constantly talking about your motivation. You have now won 3 fights in a row. You just beat Rob Font. How do you stay motivated after you've accomplished everything this sport has to offer? Pô, o Rob Font é cara muito duro, né, cara? A gente sabia da qualidade dele, é grande atleta. Mas eu tô em busca do meu sonho, que é ser campeão nessa categoria. Então ninguém vai me parar. Eu respeito todo mundo, mas eu tô trabalhando para isso. You are one of the most fantastic fighters we've ever seen. You have now won 3 fights in a row, as I said. What's next for Jose Aldo Jr.? Cara, eu acho que a próxima, eu queria só o título, mas a gente não sabe quando vai ser a próxima luta pelo título, então eu acho que eu e o Dillashaw estamos aí. Então, se ele estiver apto aí para a próxima luta, aí para ser desafiando o título, o Dillashaw seria um ótimo oponente. Congratulations. Galera do Brasil, muito obrigado pela torcida de todo mundo aí. Espero que vocês tenham gostado. Professor Nemo, Marinha, tamo junto. Grande beijo a todo mundo aí, toda honra e glória para o nosso Senhor Jesus Cristo. It was an absolute honor to call you fight, my friend. Ladies and gentlemen, give it up for the King of Rio, Jose Aldo Jr.